hierarquia da igreja, ela é organizada segundo a forma de... Nós temos chamadas três ordens dentro da igreja. Chamado a ordem, vamos dizer assim, mais delimitada no sentido de sacramento, que a gente chama, né? Então nós temos o bispo, né? Que ele é o primeiro grau da ordem, né? Então, chamado de episcopo, né? E da palavra grega que episcopo quer dizer bispo, né? Essa organização ela já vem desde a igreja primitiva, né? Lá da igreja primitiva. Na Idade Média é que isso se tornou mais forte, mais latente, né? E nós temos o segundo grau. O segundo grau chamado os presbíteros. Quem são os presbíteros? Os padres, né? Que são cooperadores dos bispos. Então, o bispo, ele é um padre, né? Mas só que ele é um padre de um grau, a gente chama dele da teologia, né? Não compreensível pelos leigos, né? É, ele tem a plenitude do sacerdócio, né? E nós temos o diácono. O diácono é o terceiro grau da ordem. São os chamados aqueles que estão se preparando para serem presbíteros, mas existem também diáconos casados. Existem, né? Diáconos casados são aqueles que se preparam também. E eles só podem ser diáconos. Mais do que isso, eles não podem ser padres. Na igreja oriental, lá na igreja, vamos dizer, ser ortodoxa, é diferente. É, também os padres podem casar. Os padres, para serem padres, têm que ser casados. Eles não aceitam padres sem casamento. Né? Diferente. Bom, passando a hierarquia da igreja é isso. O Papa, ele não é um grau de ordem, não é um grau sacramental. Ele é um bispo, como qualquer outro bispo. Só que entre todos os bispos, né, quando a gente chama lá, ou nesses dias da eleição, a gente chama lá o consistório, do qual é feita a eleição. Todos os bispos são cardeais. Cardeais é um colégio. Também não é ordem, não é assim, não é sacramento da igreja. Não é apenas, ah, ele é cardeal, então ele é mais que isso. Não. É um título, ele pertence ao colégio de cardeais. Normalmente é eleito um daquele colégio que está ali. Todos ali são candidatos, menos de 80 anos de idade. Depois passou de 80 anos, não tem direito a voto. Né? São chamados eméritos. Parece que o Papa Bento XVI, ele renunciou, mas ele é chamado Papa Emérito. Né? Então é o bispo de Roma, é o primeiro bispo. Porque segundo a tradição, Pedro foi o primeiro Papa. Né? Então ele é chamado o primeiro bispo de Roma, foi Pedro. Né? Então a hierarquia é essa. Nós temos o Papa, o colégio, né? O colégio dos cardeais. Quando vai se eleger um Papa, é chamado de conclave, né? Conchave, né? Não é o conclave, porque é feito dentro de uma sala em que ninguém tem acesso à comunicação nenhuma. Aí bairros ficam até sair no livro de apresentação. Bom, mais ou menos a hierarquia é isso aí, né? Então, tem psicólogas no seminário, tem até pessoas assim, diretores espirituais, né, que acompanham, padres que acompanham, os bispos acompanham, né? Então tem toda uma equipe formativa que vai acompanhando o discernimento vocacional daquele jovem. Tem nota lá no seminário, tem. É por causa das faculdades, né? Então você tem que ter nota. A filosofia é uma faculdade, então você tem que entrar na faculdade. Tem nota, sim. Se você também não tem intelectual, você não consegue ser padre, né? Depois você vai não ter intelectual. Já aconteceu o caso disso. A pessoa não ter condições, né? Os estudos já foram muito pesados, ela só tirava notas baixas, né? Ela não conseguia ir à frente, né? E tudo mais. Às vezes alguns entram e vê que não é aquilo mesmo, né? Não sabe. Né? Mas a questão de vigiar a conduta, né? Tá, nós temos um código chamado Código de Direito Canônico. Ele é um livro dessa mistura, como tem o Código de Lei Civil, né? Nós temos o Código de Lei Canônico. Então, o padre, ele é também, de alguma forma, ele é punido, né, por aquele código. Tá? Além de responder algum problema, se tiver a lei civil, né? É a coisa, mas ele é. Responsável é o bispo.
e o bispo ele tem o poder. Se o padre não acompanha alguma conduta que não está concernente à igreja, suspendê-lo de ordem. O que é isso? Suspende-lo de ordem, chama suspende ad divinis. Ele perde o poder sacerdotal. Só o bispo pode. Ele é padre, mas ele, o poder ele é tirado dele. Né? Ele é missa, é um sacramento. Então, assim, tem dúvida, né? E aplica-se. Na verdade, quais são as perguntas, as punições, né? Depende de cada delito. Se ele tem determinado delito, ele vai ser acompanhado por aquele cânone. Nós chamamos de cânone, a lei. Então, nós temos dentro da arquidiocese, dentro da igreja, nós temos uma forania. Né? Nós temos os juízes. E é apresentado um processo mesmo. Até mesmo isso. Eu acho, com certeza a mulher tem o seu espaço dentro da igreja, com certeza. Sempre vai ter, não é verdade? Mas são assuntos ainda que a teologia ela demanda muito tempo para discutir. Né? E eu não acredito assim, que a hierarquia ainda esteja aberta, né? A conversar sobre essa discussão. Mas possivelmente há discussão. Há uma ala teológica para discutir essa situação. Né? Nós temos teólogos aí que são a favores, né? Da mulher como presbítera, né? Ou como diaconisas, né? Então há uma ala teológica muito forte que debate sobre isso. Né? Então a gente também não se fecha a discussão, né? Tá? Eu acho que o padre hoje, eu acho que poderia ser revista sim. Eu acho que o padre hoje, eles publicaram até esses dias um artigo sobre os padres estão desgastados, estressados, é verdade. Né? No mundo moderno, essa correria, essa doideira toda, muitos padres religiosos estão procurando a terapia. Eles estão cansados. Eu acho que deveria repensar mais na condição de trabalhar essas coisas no sacerdote. Às vezes a gente procura por si próprio, né? Eu procuro psiquiatra, né? Eu procuro psicólogo, né? Eu procuro analista, psicanalista, né? Eu acho muito importante isso. Né? Inclusive a nossa arquidiocese está fazendo um trabalho de acompanhamento com o psicólogo, né? A nível de análise institucional. Ele está fazendo uma análise. Saiu até um livro dele agora, isso é interessante ele, tá? Saindo o livro dele é um questionário, tem até um livro, né? O psicólogo de Belo Horizonte. Ele faz análise institucional. Acho que vocês não têm essa matéria, análise institucional. Não. Ele faz análise institucional. Ele fez a análise institucional do Cleto. Acompanhou bastante. Saiu o livro dele agora. Com todas as estatísticas.